Salve galera, boa tarde a todos. Mais um evento aqui, mais um encontro de mestres. Hoje com o Patrick Catapano, um das figuras mais importantes hoje no mundo da pizza. Ele vai estar aqui com a gente hoje, vamos fazer um bate-papo junto. Vamos falar um pouco sobre pizza, claro, sobre todos os processos, tudo o que a gente pode fazer. Como eu falei para vocês, é aqui de Juatuba, uma cidade do interior de Minas Gerais, a uns 80 quilômetros mais ou menos de BH, aqui prestando consultoria e nada como fazer no próprio estabelecimento, onde vai ser. Aqui, hoje, vamos fazer essa live com forno esteira desse lado aqui, uma receita típica, para mim muito típica, muito significativa, que a gente vai conversar com o Patrick daqui a pouco, porque para ele também deve ser algo que cada todo sempre que participa com a gente. Nós não podemos que agradecer sempre essa presença de todos vocês, que é sempre um enorme prazer estar com vocês. Aqui. Patrick deve estar pronto já, já ele vem com a gente, é ele mesmo, ó. Fala, Patrick, beleza? Fala, meu irmão, eu não tô te vendo, que a Mari tá filmando pra mim aqui pra conseguir me seguir, porque eu vou ter que ir pro fone. Tô te ouvindo. Obrigado pelo convite, velho. Tá, não tem problema, tranquilo. Eu também tô sozinho aqui, mas eu vou me adaptar também nesses pequenos passos. A gente se vira em tudo, né? Além de a gente fazer pizza de forninha, a gente tem que estar também com a gente o celular na mão pra gente poder fazer. Direção de cinema, né? Pois é, exatamente. E aí, Patrick, como é que tá? Bem-vindo de volta, né, ao Brasil, né? Todo mundo estava esperando vocês mesmo, né, para cá, para poder, né, voltar nesse mundo da pizza. E vocês, a gente sabe, todo mundo, que você já está há um tempo trazendo sempre o que é de bom de pizza, né? Então, eu agradeço aí, tá? Tô feliz de estar de volta no Brasil. Fazia tempo que a gente queria vir, a ideia de ser ficar na Itália morando e vir para cá 3 vezes por mês, por ano e tal. Mas aí complicou um pouquinho, a gente acabou decidindo voltar por causa de todo esse cenário aí, para a gente poder ficar mais perto e trabalhar, né? O nosso trabalho se desenvolve aqui. Mas eu tô muito feliz de ter voltado, cara, porque assim, eu amo a Itália, mas o Brasil faz uma falta tremenda e o Brasil tá crescendo muito e isso nos proporciona crescer também, né? Então, principalmente nesse campo da pizza aí, tem muita novidade acontecendo, muita farinha de qualidade entrando no mercado, muito queijo bom, tem muita coisa acontecendo. Então, eu estou feliz de estar embora. Patrick, você voltou antes de eu ir para lá, né? A situação lá, como é que está nesse sentido de pizza, né? Tem algumas bastante mudança para lá agora? O que você está sentindo? Que pode Tem bastante. Então, uma coisa que a Itália me inspira muito é a variedade de farinha, né? Aqui no Brasil a gente fica limitado em trigo mole, farinha branca e integral. Basicamente, tudo bem, a gente pode ir para outros grãos, mas não com glúten, né? A gente pode ir farinha de arroz, soja e quinoa e outras coisas, mas lá a gente tem uma variedade muito grande de grãos ancestrais. Então, assim, o cenário lá é esse. Os pizzaiolos mais que eu sigo, que era a minha pegada, estão trabalhando nessa pegada de umas farinhas mais integrais, grãos antigos, que tem mais sabor. Lá na minha região, na Puglia, tem muito cebola de grano duro, Zenatore Capelli, mas tem também, tem todas as vertentes, como que eu falei na última live, né? Que aqui no Brasil, às vezes, o pessoal foca só no nome napolitana e fica muito focado nisso, quando, na verdade, tem uma infinidade, tem um mundo muito grande para trabalhar. Então, assim, a Itália é inspiradora nesse quesito. E eles estão trabalhando muito com farinhas mais integrais agora. Exatamente. Esse assunto que você mesmo falou, de o pessoal focar muito num só tipo de pizza aqui também, tá ficando muito, né? A gente percebe muito que muita gente quer aquele produto, quer que seja aquilo, né? Mas talvez, às vezes, nem tem público, talvez, dependendo de onde for, que agrada isso, né? Exato. O que eu ensino no meu curso é exatamente isso. Ou o que eu falo, né, quando sempre falo com amigos e com alunos, é a gente precisa entender as técnicas básicas e aí você faz o que você quiser. A napolitana, a focaccia, qualquer coisa. Mas é o que você falou, tem que se adaptar, porque nem toda cidade tem público para pizza napolitana, nem toda cidade tem público para uma pizza de borda alta, por exemplo, entende? Então, é só entender as bases para você poder criar o seu próprio produto, né? A gente não está na Itália, a gente está no Brasil. Exatamente. Tem que se adaptar em algumas coisas.
Exatamente. Aqui, por exemplo, eu estou numa cidade hoje, que é uma cidade de 26 mil, 27 mil habitantes, né? Uma cidade pequena. E os proprietários aqui mesmo, eles queriam uma pizza diferenciada do que todo mundo é. Tanto é que a gente está fazendo um trabalho com forneceira, né? Um produto primeiro com as técnicas necessárias. Aí depois você vai ter que entender o público que, qual que é, né, a direção certa para poder vender também essas pizzas, porque não adianta só querer aquele produto e depois, e aí? Quem que vai comprar isso? Quem que vai comer, né? Exato. Uma coisa sempre que eu falo, assim, até converso muito com o André e John, que é mais focado na napoletana, e converso com os amigos, é o seguinte: a maneira que eu e você trabalhamos, que o André e o John trabalham, é o seguinte: a gente é apaixonado pela comida em si, pela culinária italiana em si, né? E aí você, assim, você assimila isso como filosofia de vida, e depois você acaba transformando isso num ganha-pão. Só que o que eu vejo muito aqui no Brasil é que o pessoal pega uma modinha, como agora é a pizza napolitana, tá na moda, tá explodindo, e o cara abre uma pizzaria querendo fazer isso. Mas dali a pouco, se surgiu outra moda, ele vai também. Então você tem que incorporar a filosofia do pizzaiolo. Você faz o que você quiser. Exatamente, exatamente. Falou tudo mesmo, porque daqui a pouco vai surgir outra coisa. Viu? Tem coisas para surgir daqui a anos, você vai perceber que vai nascer outras coisinhas aí que o pessoal vai querer ir atrás, né? Pois é. E um pizzaiolo, um dono de pizzaria, tem que exatamente, às vezes, aproveitar essas ondas, mas saber ter criatividade também para criar um próprio produto, para não ficar... Porque agora, por exemplo, está nascendo... Estou vendo que a pizza romana está começando a vir com força, tem muita gente falando. Vai ser mais uma vertente que vai crescer. Então você tem que ir se equilibrando, entender, e às vezes criar algum híbrido, né, do teu jeito, para poder criar, para poder ter o teu diferencial. Certo, exatamente. Ô, Patrick, falando de pizza, então, o que você trouxe para nós? Eu vi que você mandou a receita para mim, um negócio espetacular aí, né? Então, vamos lá. Eu gosto de sair um pouco fora da caixa, assim. No começo, eu batia muito na tecla da tradição italiana, mas, assim, eu respeito muito a tradição. Eu acho que a gente tem que respeitar os nossos ancestrais, quem aprendeu pela gente antes, né, do que a gente, passou o conhecimento para a gente. Mas eu gosto muito de ir além, eu gosto muito de aproveitar o que eu tenho no momento, principalmente nesse momento, né, que a gente está vivendo, que a gente tem que aproveitar o máximo que a gente tem na mão. E assim, eu voltei a ser vegetariano também, então estou gostando da pegada de trabalhar com produtos vegetais. E aí tem um amigo que me trouxe alguns produtos que são veganos, como por exemplo a carne de jaca. Então hoje eu vou fazer uma pizza de carne de jaca. Vou fazer uma vegetariana e uma vegana. Porque tudo que eu faço aqui em casa eu acabo comendo também, ó. Né? Com certeza. Então, eu vou explicar a técnica que eu usei. Eu vou fazer uma com molho de tomate, carne de jaca, cebola caramelizada no shoyu e no mel. Depois eu explico como é que eu fiz. Provolone na vegetariana e um cheddar vegano na vegana. E segurélia, eu tenho uma esposa, ela estuda bastante as plantas. E a segurélia é uma plantinha deliciosa que a gente usa pouco aqui no Brasil, mas que tem o aroma do orégano, é deliciosa. É pouco usada, deliciosa o sabor e tem um aroma delicioso também. Inclusive é uma das ervas, a minha Mari me falou que se usa nas ervas de Provence. Também legal, mas a gente usa pouco. Legal, interessante, interessantíssimo, né? Então, peraí, rapidinho. Eu vou te falar a verdade, Patrick, eu trouxe uma tradição mesmo da Itália, porque para você que morou lá, para você que está muito tempo, você sabe realmente a tradição da nona, qual que é, né? Então a gente tem umas coisas que a gente pega, alguns pratos da nona que pega, que a gente não tem como escapar às vezes, né? E hoje, para você que já morou na Itália, para você sabendo o que, que é isso, eu trouxe um sabor, na verdade, mais típico, tradicional da minha região, que é de Nápoles, mas você deve saber também, que é a carne della domenica. La carne della domenica é a carne do domingo, que é aquele spezzatino, né, que a gente chama, aquela carne no molho. Então, o que, que eu fiz? Eu peguei uma carne, eu refoguei, eu cozinhei no molho mesmo, eu tenho esse molho com essa carne desfiada, que é um coxão mole que eu deixei lá, né, fazendo isso, por muito tempo, aquela carne que a gente come no domingo. E você sabe muito bem que para comer carne com molho precisa de pão para fazer as carpetas. Então, essas carpetas eu fiz a massa de pizza embaixo, né, uma massa,
aonde nesse forno, nesse forno esteira, ele me dá mais crocância, né? Então vai ficar uma massa um pouquinho mais crocante, que é adapta para fazer aquele carne della domenica com o pão nas carpetas. Então, que delícia. Tentei puxar um pouco essas tradições, né, nossas da Itália, que às vezes a gente lembra umas coisas e quer trazer também aqui pelo mundo da pizza, porque são coisas tradicionais que a gente vê que muitos pratos também entraram também como pizza, né? Pega o carbonara, por exemplo, uma pizza feita com carbonara, uma arrabbiata, por exemplo, todos esses tipos de pratos típicos que estão também, em qualquer forma, entrando também no mundo da pizza, né? Claro, claro. Mas ó, uma coisa para deixar claro que você trouxe uma ideia bacana é o seguinte, é o que eu estava falando, eu respeito muito a tradição e adoro. Quando eu vou para a Itália, minha mãe e minha tia só cozinham pratos típicos daqueles de todo domingo, é aquela requeita com ragu ou com alguma coisa, né? Então eu acho que assim, a inspiração ela vem dos nossos antepassados, né? Das nossas mães, sim, das nossas avós. Mas a gente também tem que ir ao passo dos tempos, inclusive da cultura local, né? Por exemplo, eu estou no Brasil, então por que não fazer uma frango com requeijão, né? Por que não? Exatamente. Né, fazer uma pizza, os amigos lá do sul, tem que vender uma pizza com carne, senão não vende. Então por que não botar uma costela, ou como você fez aí, um carne de bolo e assim por diante. Então é a gente conseguir criar em cima da tradição, né? Exatamente, exatamente. Bom, você está com duas pizzas para fazer, então você pode começar tranquilamente aí. Eu pensei em duas para mostrar as duas versões, mas se a gente tiver que ficar muito corrido, eu vou assando enquanto na rua, depois eu passo para o final as duas prontas. Claro, vamos ver também o pessoal aí também, nas perguntas, se eles mesmos querem alguma coisa a mais que a gente fale, né? Legal, maravilha. Só para vocês entenderem, eu usei uma técnica que eu chamo de reempasto, que é você fazer a massa no primeiro dia, colocar na geladeira no bloco, no segundo dia, depois de 24 horas, você tira da geladeira, reempasta ela, ou seja, joga na macieira de novo, rebate ela para ela recuperar a malha de glúten, e depois você faz a bolinha, depois de uma hora ou duas você pode usar. Com isso, eu consigo, eu acho que é um processo simples, que dá uma complexidade bacana. Você consegue uma alveolatura melhor, você consegue uma borda mais bem elaborada, você consegue, de repente, se você não tem espaço no geladeira, você consegue guardar no bloco, e quando você boleia, você deixa ela lá fora. Então facilita a logística e dá um resultado bacana. E eu já deixei pré-assado para facilitar e encurtar o tempo aí, ó. Tá conseguindo ver? Sim, sim. Maravilha. Então, é isso. Eu vou usar essa primeira. Uma coisa bacana também, ó. Só para vocês saberem, eu estou usando uma farinha chamada Rio Azul, Moinho Rio Azul. Ela ficou um aroma delicioso, subiu uma borda bonita. Eu trabalhei com 60% de hidratação, mas, ó, deu um resultado bem legal, viu? Legal. Tá bom? Amor, você quer virar aqui pra pizza? Ver a pizza? Mari só vai virar aqui pra conseguir ver a pizza que eu vou montar aqui. Então posso montar, né? Posso ir? Tranquilo, pode ir. Maravilha. Pode ir. Deu? Ok. Eu vou colocar um pouquinho mais de molho só pra não ficar ressecada quando ela vai voltar pro forno aqui. Eu já pré-assei com molho, como eu ia pôr molho nessa pizza mesmo, eu já pré-assei. O molho tá básico, só azeite e sal mesmo, mais nada. Aí eu vou colocar a carne de jaca, pessoal. A carne de jaca é a polpa da jaca, tá? Da jaca verde. Aí eu temperei ela com páprica defumada e alho, só. Ela simula aí um frango para os vegetarianos, tá? O sabor é bem gostoso, é diferente, é bonito. Vocês podem ver que fica bem na textura do frango mesmo. Assim, é um nicho bacana, seja o vegano que o vegetariano, porque às vezes o pessoal quer em grupo e hoje em dia tem muita gente vegetariana ou vegana. Então, assim, é um nicho bacana. Vocês sabem que esse produto é da China, oi? Tá sendo muito pedido, né, nas pizzarias hoje também, pizzas assim, né, vegetariana e vegana, né? Sim, tem muita gente pedindo, cara. Eu fui vegetariano por 14 anos, aí deixei de ser... E preferi voltar, porque tá me fazendo bem, eu me sinto melhor. E quando eu vou comer uma pizza, eu quero uma vegetariana. Se tiver uma opção bacana, diferente, vai me chamar a atenção, né? Legal. Esse,
Esse provolone que eu coloquei aqui é o provolone do Rony, um dos provolone curado do Rony. Cara, pra mim, é o melhor provolone que eu já comi no Brasil. Melhor. Provolone Caciocavallo. É incrível. A cebola é o seguinte, eu joguei na panela sem nada, deixei ela dar uma tostadinha, joguei um pouco de shoyu, no final, uma colherzinha de mel. E deixei ela reduzir um pouquinho. Não deixei caramelizar demais, mas deixei reduzir um pouquinho, ok? Ok, legal. Então aqui, ó, carne de jaca, cebola e o provolone. Agora eu vou colocar lá no forno, vamos assar, depois eu termino com a segurelha, porque senão ela queima lá no forno, ok? Vamos lá, eu pressei a 300 graus para não tostar demais e agora eu vou finalizar a 300 graus de novo. E eu estou assando no meu La Roja aqui, tá? Ah, não. Desliga o forno, tá? Não, pode ir, estão me vendo aí? Pode. Aliás, estão me vendo no forno, né? Posso ir? Posso colocar? Ó, eu preassei a 300 graus, vou terminar a 300 graus aqui. Vai uns 2, 3 minutinhos. Enquanto isso, sobe aí para eu ir falando para não ficar muito monótono. Vem aqui. Tá conseguindo, estão conseguindo me ver aí? Perfeito, perfeito. Maravilha. Eu tô com um arroz B400 em casa aqui. Vocês até viram que eu fiz uma adaptação, porque ele é meu forno de casa. Eu faço tudo nele. Bolo, biscoito, lasanha, qualquer coisa. E é um forno que funciona muito bem. Para quem estiver começando pequenininho e quer fazer pão e pizza, ele tem vapor. Então funciona bem bacana, fica bem legal. Eu parei porque eu pensei que você fosse falar alguma coisa. Tranquilo. Enquanto isso, eu vou ver na pizza aqui. Tá com algum sinal, deu, voltou. Maravilha. Então, uma coisa que eu sempre falo também, Dani, você vê, eu tô usando um forno elétrico, você tá usando um forno esteira, não sei se é a gás ou elétrico, e a gente consegue tirar uma boa pizza, né? E eu sempre falo para os meus alunos, sim, se você aprender a técnica, se você souber desenvolver uma boa massa, você se adapta, né, ao forno. Então, hoje em dia, dá para fazer pizza boa com qualquer forno, desde que ele seja um forno de qualidade. Né? Exatamente. Hoje, a técnica é importante para qualquer forno. Depois, pode ser qualquer tipo de forno, você consegue fazer. Né? Então, isso aí é muito... É importante as técnicas, preparo, né? Isso que é importante. Isso, porque se você conhece a técnica, você se adapta a qualquer forno ou a qualquer maceira. Eu já dei aula pelo Brasilzão todo aí, eu pegava cada maceirinha capengando nas cozinhas aí, às vezes, porque o pessoal não tinha, a escola não tinha muito dinheiro para investir, e tinha uma maceirinha basculante, uma maceirinha rápida, mas quando você tem a técnica, você desenvolve em qualquer maceira, em qualquer forno. Claro, o forno tem exatamente o mínimo de acúmulo ali de calor, né? Pelo menos, né? O mínimo tem que ter, mas mesmo assim, qualquer seja, o importante tem a temperatura, você adapta a sua receita, né, nisso, né? Exatamente, exatamente. Deixa eu ver a pizza aqui rapidinho. Boa já? Maravilha. Você tá vendo? Tá vendo? Já tá pronta? Já. Vai. Ó, pessoal, ficou uns 2 minutinhos no forno aqui. Deu uma derretidinha no queijo, bacana, ela tá bem crocante, ó. Porque eu fiz a questão do pré-assado. Muita gente me pergunta como fazer, que aí, Dutana. Como fazer para deixar a pizza crocante? Pré-assado é uma opção. Sim. Também acho que seria o ideal também, isso. Fazer um pré-assado primeiro, que te dá mais crocância, com certeza. Como é que eu faço para deixar a pizza crocante no delivery? Eu sempre aconselho o pré-assado, porque o pré-assado ajuda muito, né, você conseguir a ter um produto mais crocante e agiliza a logística, inclusive, né? E não perde a qualidade, né? Exato. Olha que pizza linda, bacana, bem assadinha. Ó, segura lá na mão aqui, ó. Ó. Bem crocante. Não sei se vocês estão conseguindo ouvir. Nossa, que
estar de microfone. É, mas... Ah, dá para sentir, sim. Tá bem crocante. Ó, agora para finalizar, vou colocar um fio de azeite bom aqui e a segurelha fresca aqui. É bem legal se vocês... Qualquer garden, aí esses gardens que vendem plantas alimentícias, né, mudas alimentícias, você consegue. Para mim, ele é um misto de orégano com alecrim. Fica muito gostoso. Pô, legal. É bem legal. Interessante. E é diferente. Tem um aroma, eu estou aqui debulhando ele, sobe um aroma incrível. Patrick, eu vou começar a minha então. Então, quando você. Isso, eu terminei aqui. Finalizar aí. Faz a tua. Tá. Pra não monopolizar mais aqui. Depois eu mostro a outra pronta. Tranquilo. Depois você pode fazer a outra também. Vamos ter tempo para isso. Se tiver alguma pergunta também, você pode ir respondendo. Enquanto eu faço a minha aqui própria. Legal. Como a outra é igual, só muda o queijo, depois eu faço e posto. Aí a gente dá mais tempo para perguntas e respostas. Legal, legal. Parece que tem algumas perguntas aí. Talvez se você quer responder em algumas. Enquanto... Legal. Tem alguma pergunta já, amor? Mari? A Mari já vai ver enquanto você faz. Você quer fazer alguma? Aliás, não quer explicar a tua enquanto você vai fazer? É, eu vou explicando aqui um pouco, então, porque por ser forno esteira, né, a gente tem as redinhas, né, que a gente usa para fazer, porque fica mais fácil até para passar na esteira, né? Então eu abri a massa normal, essa aí é uma massa feita com uma... É, aqui o pessoal quer usar uma farinha italiana, então nesse caso a gente usou uma farinha Caputo, e só que eu baixei um pouco a hidratação para deixar ela mais crocante aqui nesse forno. O forno é um Pietro esteira, coloquei uma temperatura entre 320 a 330, é direto a gás, com um tempo de 2 minutos e meio de esteira, de cocção. Então, eu já testei, ficou bem legal, bem crocante, né? Que nesse caso o forno esteira, ele te dá mais essa crocância que você precisa. O forno esteira, você atinge muito mais essa qualidade, né? Que você quer. Então legal. Aqui eu tenho, ó, eu peguei essa carne, esse molho aqui, que tem a carne desfiada dentro, né? Temperei, deixei cozinhar, deixei apurar, depois desfiei a carne. E eu tô colocando como base aqui, né? Legal. Depois eu vou, como eu não tô vendo, né? Daqui a pouco eu vou assistir essa live aí, só pra entender bem. Legal. Tranquilo. Então eu tenho esse molho, essa base, já com carne desfiada. E vou colocar só um pouquinho de queijo, só pra cobrir um pouco essa carne, pra não pegar totalmente o calor direto nela. E qualquer folhinha de manjericão, também pouca, para não para não queimar dentro do forno, né? Que o forno é esteira. Eu vou direto aqui na esteira, ó. Eu já vou te mostrar aqui. Eu vou até virar a câmera para você, para o pessoal ver aonde que eu estou fazendo. Então, aqui, ó, é uma estrutura bem legal. Um forno, nesse caso, é esteira. Show. Aqui a temperatura que nós colocamos é 348, quase 350 nesse caso, por 2 minutos e meio de tempo de cocção. Então, este é a base para fazer um... Hoje o pessoal aqui que está querendo trabalhar com isso, está querendo trabalhar com forneceira, uma massa não muito hidratada, porque nesse caso nem precisa ser muito, por causa de ser esteira, uma produção mais fácil, nesse caso, com ter forneceira, uma produção mais fácil, onde... Só colocar a pizza da frente aqui, sai do outro lado. Enquanto isso, dá para preparar outras pizzas, dá para fazer outras coisas. Então, é uma coisa um pouco mais prática, né? Para quem quiser trabalhar disso. E é um fornão, aqui, né? Aqui a bancada já fica tudo montado. É. O forno do Pietro é top, né? Quem sempre me pergunta, sempre forno. Eu não conhecia o Patrick. Me falaram que era uma marca, agora virou outra. Parece que tem alguma coisa assim, né? Então, era tudo vazia, aí mudou para Pietro. Mas estou muito no mercado. Cara, já usei algumas vezes já. Legal. Quer responder? Agora nós vamos esperar. A pizza sair. Enquanto isso... Não, ainda não. Tá ainda no meio aqui. Mas enquanto isso... A gente está perguntando aqui, pessoas perguntando se é um molho, é como um ragu. Exatamente, quase um ragu, com uma carne bem desfiadinha, né? E nesse caso eu quis adaptar uma massa mais crocante embaixo para fazer essa,
essa crocância também da massa, para depois comer junto com a carne o molho, como antigamente, como, né, quando eu morei na Itália, a minha avó fazia isso no domingo, que era o prato della domenica, que era praticamente uma coisa que esperava, muito, muito bom. É, bom, se tiver alguma pergunta também, você pode. Desculpa te interromper, lembrei de uma coisa aqui. Não, aqui o pessoal está falando se minha pizza encolhe quando faço pré-assada. O pessoal está perguntando qual é o motivo, né? Daí você que fez a pré-assada, talvez você pode dar uma resposta para eles, talvez se quiser. Então, quando eu faço pré-assada, que eu sei que vai molho, eu gosto de colocar o molho para não ressecar, porque senão depois o molho não adere à massa, a cobertura fica sambando. Então eu sempre vou pré-assar com a cobertura que eu for fazer. Se eu for fazer uma pizza com creme de leite, eu vou pré-assar com creme de leite. Se eu for fazer uma pizza com creme de abóbora, eu vou pré-assar com creme de abóbora. Se eu vou pré-assar para usar na minha pizzaria, eu preciso pré-assar tudo com o branco, né? Sem nada para eu decidir na hora que eu vou colocar. Aí eu pré-asso sem nada. Mas eu prefiro já pré-assar com alguma coisa que protege, no mínimo um bom fio de azeite ou alguma coisa, uma de água pincelada para proteger dentro do forno. Estão perguntando aqui, Padre, o que nós temos de novidade para o mercado da pizza. Por enquanto, estamos esperando a pandemia passar, né? Eu não entendi a pergunta que cortou aqui. O pessoal perguntou se tem novidade para o mercado da pizza, se nós temos novidade para o mercado da pizza hoje, né? Por enquanto, nessa época. Pois é, Dani, me perguntaram essa semana, inclusive, né? O pessoal me pergunta o que eu acho dos cenários da pizza, como é que a gente, né? Qual é o cenário pós-pandemia? Sim, não dá para saber. A gente tem que viver o dia a dia e ir esperando, né, abrir o mercado de novo para a gente conseguir, porque a criatividade ela vem se movimentando, né? Então a gente vai voltando conforme é possível, né? É, a única coisa que a gente sabe é que o delivery veio para ficar em tudo, qualquer ramo, né? Qualquer área da gastronomia. Então, isso já, para quem quiser, pode se reforçar nisso, porque é uma coisa que se vai ficar, né? Pelo jeito a gente viu, percebeu É. que isso aí é uma coisa que vai ficar. Sim, uma coisa que eu acho que vai ficar também, que muitos dos meus alunos estão fazendo, está dando certo, é a pizza finaliza em casa. Ou seja, você entrega o disco e as coisas É. ensacadinhas, a mussarela, e a pessoa finaliza em casa. É até bom isso porque ela come uma pizza crocante, né? Exato, é. Também estão fazendo as pizzas já pré-assadas, congeladas já, né, só para chegar em casa também Exato. e colocar no forno, né? Então são todas ideias boas que elas vão ficar, né? Então isso são novidades que a princípio vão ficar. Ó, eu Exato. finalizei aqui, eu já tirei, depois você dá uma olhada aí, dá o seu Ah, eu tô play, vendo, eu tô ficou vendo. boa. Estão segurando o Eu celular aqui para eu acredito ver. que tá bem legal aí, Tá né? linda. Então ficou Apetitosinha. bem do jeito que ele precisou, exatamente. Você E o sabe que eu. sabor deve estar fantástico. Tá. Eu ia te falar uma coisa, só para brincar, que na Itália o melhor ragu é o da nossa mãe, né? Pois é, sempre, né? Sempre. Pode comer de qualquer coisa, com o melhor chefe que existe. Né? O melhor italiano vai fazer para você o ragu, não é igual da nossa mãe, não adianta. Nunca é. Exato. Comida da mãe, né? Não adianta. Ou porque a gente cresceu com aquilo, não sei, mas tem sempre uma coisa diferente. Exatamente, exatamente. Então, meu. É... Pode falar. É, ficou linda aí, ficou realmente muito É. bonita a pizza. Parabéns. Pena que eu não tô, apesar que eu tô comendo carne ultimamente, mas deixa eu Sei. mostrar aqui. Ó, essa daqui então só pra gente, tá vendo aí? Para vocês entenderem, Tá. então, eu vou repetir a minha então, ó, Para quem quiser, ô Patrick, para quem quiser, pode, vamos reforçar também para tirar uma foto, compartilhar com a gente esse momento, né? Né? Legal. Para depois ter mais coisas. Então, para quem quiser, compartilhe essa foto aí, compartilhe E no Stories, marque a gente aí, que aqui é tudo para vocês, essas lives aí. ó, eu vou segurar aqui como se fosse um quadro aí, ó. Uma obra de Certo, arte, né? A nossa obra de o meu arte. tá quente a dentinha aqui, mas tudo bem, não tem problema. É. Então, Pronto. só para relembrar, eu utilizei uma técnica que eu chamo de reempasto, que consiste em deixar a massa fermentando no bloco e rebater ela no dia seguinte.
bolear e esperar uma, duas horinhas só para ela inflar um pouquinho e usar. Isso faz com que a pizza fique uma borda mais bem definida, eu gosto bastante, separa melhor os alvéolos, daqui a pouco eu corto aqui e mostro, e ajuda na logística da geladeira se você não tiver espaço, você guarda no bloco, tá? Legal. Então você fez a massa, depois você bateu o dia seguinte, né? Só pra gente explicar melhor pra eles, é isso? Eu fiz a massa ontem. Tá, legal. Coloquei 5 gramas de fermento pra ter uma explosão um pouquinho maior hoje, por quilo de farinha. Legal. Uma massa clássica. 1 quilo de farinha, 600 gramas de água, 25 gramas de sal e 5 gramas de fermento fresco. Aí eu coloquei na geladeira, ela dá uma leve expandida na geladeira, porque até porque a minha geladeira é caseira, e aí hoje de manhã eu rebati ela, levo uns 10 a 15 minutos até ela desenvolver o glúten de novo, aí eu tiro da maceira, deixo 30 a 40 minutos descansando, porém, mais uma hora ou duas até ela dobrar de volume, e aí é só mudar. Se você precisar segurar, ela volta a bolinha para a geladeira. E isso você fez na sua máquina, na maceira que você está utilizando aí em casa, né? Aquela que você mostrou nesses dias, né? Aquela antiguinha, a Siri, tudo lá na Siri. Mesmo assim, que nem a gente fala, né? É saber o processo, né? Saber as técnicas, né? Porque qualquer coisa na nossa mão, é isso que é importante o pessoal saber, né? Se fazer muito isso, né? Eu acho que a diferença, Dani, que eu explico sempre para os alunos é o seguinte, eu e você já erramos muito, né? Então, a gente já sabe como corrigir alguns errinhos, né? Então, você se vira, né? Sim, verdade. Bom, se quiser, temos um tempinho aqui, talvez tenha alguma outra pergunta que a gente quer perguntar. Se você quiser fazer outra pizza, você que está, fique à vontade. Se quiser, senão a gente vai respondendo aqui em algumas coisas que a gente tem. Você tem algum projeto, Patrick, para frente? Tem algum curso, alguma coisa que você vai lançar? Como é que está o seu lado aí? Então, eu estou querendo lançar o curso presencial, mas, sinceramente, eu acho que é uma questão de responsabilidade a gente evitar aglomerações agora. É o mínimo que a gente pode fazer diante desse cenário, né? Eu sei que a gente precisa trabalhar, eu sei que a gente precisa ganhar o nosso pão de cada dia, mas vamos evitar aglomeração. Graças a Deus, a gente tem a internet. Então, o primeiro projeto inicial para agora serão cursos ao vivo pela internet, né? Pelas plataformas aí. O presencial, só quando a situação der uma melhorada. Infelizmente, eu não tenho como, nesse momento, ser irresponsável da minha parte, aglomerar pessoas. E tem projetos, projetos de produtos, mas isso eu vou deixar para mais para frente para contar aí. Assim que a coisa melhorar um pouquinho, a gente pretende fazer algumas coisas aqui em São Paulo. Curso presencial, como eu disse, só quando passar, mas em breve cursos ao vivo online aí para a gente debater várias técnicas e várias possibilidades. Legal, legal. Tem uma pergunta aqui que eu vou passar para você, vai. Na receita napolitana para delivery, o que fazer para não chegar borrachuda? Eu já expliquei bastante vezes isso já. Me corrija se eu estiver errado, mas uma coisa importante para as pessoas entenderem que isso é uma coisa que me incomoda um pouco, às vezes, porque está um pouco bagunçado. A gente tem que entender que a pizza italiana, como a gente usa, a gente desenvolve bem o glúten e ela acaba ficando mais elástica, ela tem uma tendência a ter uma mastigação mais durinha, né? Que o italiano está acostumado. E o brasileiro, às vezes, se encontra. E também, a pizza napoletana, por ficar só 90 segundos dentro do forno, ou até 90 segundos, ela tende a ficar levemente crocante por fora, mas logo mórbida, né? Como se diz na Itália. Então, assim, no meu ponto de vista, a pizza napoletana, na caixa, esquece crocância. Não existe. Ela vai ter uma crocância assim que ela sai do forno. Depois ela vai dar uma perdida. O que dá para fazer, se você estiver falando desse estilo de pizza, que isso não é pizza napoletana, tá? Isso aqui não é uma pizza napoletana, por mais que ela tenha borda alta e tudo mais, ela é uma pizza clássica. Então, nesse caso, ó, eu tirei do forno já faz uns 5, 6 minutos. Ela ainda está crocante. Por quê? Porque eu fiz o pré-assado. Então, se você está dizendo, falando disso aqui, de uma pizza com borda alta, chamuscadinha, com técnica italiana, o pré-assado ajuda muito. Mesmo assim, né, Patrick, além disso também a gente pode, nesse caso, saber que o forno também faz a parte dele, não adianta deixar o forno muito alto, né, nesse caso,
Gente, pode dar uma diminuída nesse forno, que não adianta ficar 450, 470. Você diminui um pouco ele, né, enxuga um pouco mais a pizza, né, com um tempo um pouco maior, e te dá uma crocância maior que talvez você, né, consegue trazer até o seu cliente o produto mais crocante. Mas mesmo assim, precisa testar muito, né, precisa entender também se é isso. Exato. Muitas pessoas me perguntam, seja no curso ou no Instagram, sobre esse assunto, porque o pessoal quer pizza crocante, mas que eu também gosto, sou suspeito para falar que eu gosto da pizza mais crocante, mas é o que você falou, não depende só do forno, depende também do forno. A gente tem que entender que a crocância vem da desidratação. Então, mais tempo, desidratando, perdendo água, mais crosta vai formar, certo? Então, esse é o primeiro ponto. O forno tem que ser bom, como você disse, mas... se a massa não estiver bem desenvolvida, também não vai resolver nada. Né? Então, tem que testar muito, como você falou. E uma segunda coisa que eu sempre falo para os meus alunos é o seguinte: limita o raio de entrega. Não adianta querer entregar 25 km da pizzaria, vai levar meia hora para chegar, e claro que vai chegar borrachudo. Qualquer jeito, qualquer coisa chega, qualquer coisa colocar numa caixa hoje, né? Até um hambúrguer hoje, né? A gente sabe. Quanto mais tempo, a carne ela suculenta, a carne ela solta também o suco, né? Vai encharcar o pão, enfim, nunca é alguma coisa 100% que na hora que você come na mesa, né? O negócio sai do forno e você come. Claro. Tudo. Então, mesmo assim, tentar evitar, como você falou agora também, até o raio de entrega, talvez, entregar em no máximo 10 minutos até a casa do cliente, enfim, isso é precisa, né, gente? Tem várias coisas, né? Eu falo sempre o seguinte, não é a pizza que espera o motoboy, é o motoboy que espera a pizza, primeira coisa. Tem várias coisas. E limitar o tempo que a pizza fica na caixa, não tem mais. Ô Patrick, uma coisa que a gente também pode sempre aconselhar, às vezes, para quem trabalha com delivery também, é mostrar para o cliente também que pode ligar o forno de casa e dar uma aquecidinha quando chegar em casa, né? Exato. Eu escrevo isso até nas caixas, quando eu dou consultoria, eu escrevo esse conselho na caixa. Pré-aqueça o forno e volte para o forno por 5 minutinhos. Ela volta, né? A umidade, ela volta de novo a secar, né? No forno, ela volta a crocância, né? Exato, porque é o que eu falei antes, a crocância vem da desidratação e na caixa ela reidrata, né? Vai voltar, né? Não adianta. Exato. Bom, Patrick, não sei o horário aqui, não tá comigo aqui, não tô vendo o horário aqui, vou ver só da live aqui, quando tá com 30, 40 minutos, tá com 40, né? E, bom, se você tiver alguma outra coisa que você quer falar, também estamos aqui disposto, a gente pode perguntar aqui. Como é que tá teu tempo aí? Eu sei que você tá em consultoria, como é que tá teu tempo? Tem mais eu de tô tranquilo, aqui? Eu tirei esta minha hora aqui para fazer a consultoria, se acabando eu já vou continuar aqui. Então, legal. Vamos responder mais uma pergunta, eu acho legal, e aí a gente encerra. Tem mais alguma aí? A Mari vai fazer duas perguntas aqui curtas que ela anotou aqui. Ótimo. Bom. Que foi a farinha e o forno que você utilizou? Vamos lá, a farinha, eu estou fazendo muitos testes de farinha nacional e tenho gostado muito do que tenho percebido. Essa farinha se chama Moinho Rio Azul, que é a farinha pizza. Olha que espetáculo que ficou. Eu vou até cortar para mostrar aqui. Ficou muito legal. Então, Moinho Rio Azul. E o forno foi o forno da Laroid, tá? O Laroid V400. Que eu sempre aconselho, que é um belo forno. É um investimento médio, né? Para quem está começando, mas a longo prazo consegue-se um bom resultado. Então, pessoal, é importante investir pelo menos num forno bom. Olha que espetáculo aqui, ó. Uma pizza W300, uma farinha W300 nacional, com 24 horas só. Olha que belo alvéolo que deu aqui, ó. Ela é orgânica, Patrick? Essa não é orgânica, mas eles me mandaram três tipos. A farinha integral orgânica, a pizza, que não é orgânica, e uma outra para croissant, que eu vou testar essa semana, que é orgânica. Eles têm várias farinhas orgânicas. Legal. Então procurem a arroba Moinho Rio Azul. Se alguém quiser o contato do representante, eu tenho, foi ele que me mandou as farinhas, eu passo. Tenho gostado muito, e essa farinha aqui me surpreendeu, deu um belo resultado. E a última pergunta, legal, Pedro, Pernambuco chegou depois, ele perguntou se você usou método direto. Pedro, vamos lá, então, meu irmão, obrigado por estar assistindo aí, uma honra estar contigo aí. Eu usei um método... Uma hora mesmo. Eu não sei nem como classificar, mas eu usei um método direto, que foi um método direto que foi dois processos mais simples.
Eu bati a massa, eu chamo esse processo de reempasto. Quem me iluminou para essa ideia foi o Mário Tacone. Tá? A gente conversando, batendo uma ideia uma vez, ele falou: meu, eu acho que os caras reempastam a massa. Eu falei: porra, eu vou fazer esse teste. Então eu faço a massa, desenvolvo o glúten, vou até o fim, desenvolvo o glúten normal, dou umas dobradas nela, coloco na caixa e levo direto para a geladeira. Só que essa técnica eu uso um pouco mais diferente, eu uso 5 gramas por quilo, mais ou menos. Se tiver inverno, até 10 gramas se tiver frio. E aí eu ponho na geladeira a 5, 8 graus. No dia seguinte, ela vai ter expandido um pouco, tem que ter expandido, tem que ter fermentado para ter resultado. Aí eu volto ela para a maceira e rebato ela, como se fosse do começo. Ela vai levar em média 15 minutos. Tá? E aí desenvolve o glúten de novo. Tira da maceira, dá uma dobradinha, deixa descansar uma meia hora, uma hora, corta a boleia e espera dobrar de volume. Como tem um pouco mais de fermento e ela ficou já fermentando durante a noite, ela vai expandindo uma hora e meia, duas, e aí eu já abro e já uso. E você tem o aroma, o sabor, a leveza de uma longa fermentação, mas com uma longa maturação, mas com a bolinha feita no mesmo dia. Isso ajuda na logística. E, repito, melhora os alvéolos. Olha que alvéolo que eu fiz. É uma massa com 60% de hidratação. Posso fazer uma? Patrick, desculpa, agora eu vou te fazer, eu vou continuar nessa pergunta sua, porque com certeza alguém vai te fazer essa pergunta, né? Só para você, te adianto essa pergunta que alguém vai te fazer. Se sobrar massa do dia anterior, por exemplo, 24 horas, sobrar essa massa, pode juntar e rebater de novo? O que que você acha? Ó, é o seguinte, dos testes que eu já fiz aqui no decorrer da vida, tudo que for feito com fermentação biológica e farinha boa, biológica é o fermento de padaria, né? O fermento industrial. Exato. Tudo que for feito com fermento industrial, pode ser rebatido desde que a massa não tenha perdido estrutura. Se ela fermentou demais e acidificou muito, está muito ácida e rasguenta, não tem o que fazer. Você pode, no máximo, usar como o que eu chamo de retorno, que é um pequeno percentual na nova massa. Mas se a massa não saiu da geladeira, por exemplo, ou se ela fermentou pouco e você já logo bloqueou na geladeira, ela ainda tem elasticidade, você pode jogar na maceira e reempastar. E também, às vezes acontece de você estar usando uma farinha boa e pôs na geladeira, mas às vezes chegou lá por algum motivo, ela fermentou demais, perdeu a forma. Joga na maceira, reempasta, boleia e usa de novo. Ok? Então dá. Perfeito. Perfeito. Então, eu te antecipei essa pergunta, porque com certeza ia ter, porque a gente recebe muito essas perguntas, então é bom já esclarecer aqui ao vivo para quem quiser. E é ótimo. Quando você trabalha com fermento... Estamos ao fim, eu não tenho como te agradecer por esse tempo que você... Estamos ao fim, então não tenho como te agradecer por esse final, né? Na verdade, é uma honra de verdade minha poder participar com você nesse mundo. Sabemos que esse mundo é cheio de técnica, processos, e muita gente quer saber sempre mais, né? Então, nós estamos aqui à disposição para quem quiser também perguntar algo, né? Sempre nas nossas páginas, a gente faz isso como uma forma de compartilhar o nosso conhecimento com os outros, né? Você, como eu, como outros aqui que temos, o Pedro, enfim, outros mestres aí, e que realmente eles fazem isso... explicando, né, o que é o mundo da pizza, porque hoje está muita gente interessada a mudar o seu estilo de pizza, né? Então isso é bom nós ajudar, né? A gente faz isso porque a gente gosta também de compartilhar o conhecimento. E isso ajuda muitas pessoas, nesse caso, a ter uma qualidade maior no seu próprio mundo da pizza, que é aquele que o pessoal às vezes vive com isso, né? Então é ótimo, né? Exato. E eu quero deixar uma mensagem importante aí, que eu sempre pratiquei isso com os amigos mais chegados. A gente conheceu há pouco, mas assim, com o Pedro, com o Mário, com vários outros amigos. Eu sempre falo o seguinte: nós somos todos um, não existe competição. A gente está todo mundo buscando ganhar o pão e a gente tem que se ajudar. Então a gente tem que realmente fazer essas lives, compartilhar o conhecimento, se ajudar. Quando a pandemia melhorar ou passar, a gente precisa dar uns cursos juntos, porque assim, a gente só cresce com isso. E é claro, como você disse, a nossa intenção é ajudar quem está querendo crescer, quem está querendo... Com certeza. E os cursos também nossos aí fazem parte disso, né? Tem
coisas também como consultoria, cursos e tudo mais, onde a gente entrega totalmente o nosso trabalho nesses cursos, nessas consultorias, né? Então, para quem tem a hora de, né, para quem tem, para quem participou nesses cursos nossos, né? Eu, principalmente, o seu também, vejo muita gente que fala muito bem dele. Então, isso é para que realmente a gente entrega todo o conhecimento nosso nesse lado, né? Então, isso, só que isso podemos falar, né? Então, mas, ó, Patrick, obrigado mesmo, muito obrigado mesmo. A gente vai se encontrar, com certeza, agora que passar tudo aí, a gente vai se encontrar em outros lugares, com certeza. Vamos marcar uma live também com os outros, a gente agora pode fazer em quatro, né? Vamos fazer um bate-papo com mais dois aí, e a gente vai se divertindo aí, trazendo sempre bate-papo de resposta, perguntas, enfim, tudo o que a gente sabe de pizza, né? Com certeza. Muito obrigado. Eu que agradeço, Dani. Foi um prazer. Obrigado pelo convite. Foi ótimo. Em breve a gente se encontra de novo, ou virtualmente ou pessoalmente. Obrigado a todos que estiveram aqui. Com certeza. Hoje à noite, às 20 horas, temos mais uma live com o Fernando da Feijaria. Se alguém quiser acompanhar, vai ser bem legal, tá bom? Gratidão. Legal. Vou acompanhar mais tarde também. Forte abraço. Valeu, Patrick. Tudo de bom. Obrigado. Um abraço a todos. Abraço. Tchau, tchau. Thank you.